eu sou a Marg, tudo bem com vocês? Espero que sim, se não está, vai ficar, é só você ter fé em Deus, gente. Coisas ruins acontecem, tristeza, mas é só você confiar em Deus que tudo vai passar e vai melhorar. E na Bíblia já fala, não tenha medo, pois eu, Senhor, estou contigo. Então não precisa ter medo, tristeza vai passar, tá bom? Se tá assistindo um pouco desanimada, vai orar um pouquinho, confie em Deus que tudo vai passar. Tá bom? E tá começando mais um vídeo aqui. Se você é novo ou nova aqui, já se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho, que eu solto vídeo aqui todos os dias. Hoje vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia. Como vocês já viram aí no título, né? Hoje o Vitor vai estrear a casa nova fazendo aquele churrasquinho. Então vou mostrar pra vocês eu fazendo a maionese, preparando as coisinhas. Também vou dar uma organizada na casa bem rapidinho, né? Mas hoje eu quero tirar um dia também pra relaxar, pra aproveitar, acompanhar, que o vídeo de hoje tá bem, bem legal. Vou mostrar pra vocês a comprinha que o Vitor trouxe aqui pro churrasco. Ele comprou o coraçãozinho, comprou essa peça de carne aqui linda, olha isso, gente. Por 50 e pouco. Comprou tulipinha, que não pode faltar no churrasco também, né? Aí, linguiça, eu tô achando a linguiça tão cara, gente, olha isso, 20 reais e é o tantinho que vem. Uma maionese, né, Helmas. Comprou também um açúcar que a gente tava precisando, um alho que não pode faltar. Ele comprou camarãozinho, ó, que dá pra fazer com molho e ele vai assar alguns também, ó, mas tem que limpar. Comprou um raladorzinho, batata vagem pra mim poder fazer a maionese. Aí comprou pão de alho também, dessa marca aqui, que é muito boa, a gente gosta bastante. Aí ele também comprou 3 pizzas, que se você comprasse 3, aí cada uma saía 8 reais. Mas se você não levar 3, sai o valor normal. Aí ele comprou de 3 sabores. Eu achei essa promoção maravilhosa, mas só se você levar 3 pizzas. Gente, o Vitor já comprou tudo do churrasco. Agora eu vou fazer a salada de maionese, vou cortar as coisinhas, pôr pra cozinhar, porque aí tem que esperar esfriar pra poder fazer, né? E depois tem que pôr pra gelar ainda. Então eu já vou preparar, porque aí na hora que a gente for assar as carnes já vai estar tudo pronto, né? Já facilita muito. Então vamos lá fazer o churrasquinho. Agora eu vou começar a fazer a maionese. Já peguei as batatinhas aqui. Vou descascar ela assim, gente, ó. E vou cortar em cubinhos pra mim colocar pra cozinhar, pra mim poder fazer a maionese, pra dar tempo dela gelar e ficar bem geladinha. Agora eu vou colocar aqui pra cozinhar as batatas e a cenoura, gente. Vou colocar uma pitadinha de sal. Eu já tinha colocado os ovos pra cozinhar também, que eu gosto de colocar ovo na maionese. Tem gente que não gosta, eu amo, que eu acho que faz toda a diferença. Aí a gente colocou 3 ovos aqui, eu vou tirar a casca e vou cortar eles bem picadinho. Agora eu vou preparar a salada de maionese, eu já esperei esfriar, bem esfriadinho, tá bom? A gente colocou também vagem, acabei esquecendo de gravar pra vocês. Eu coloco 3 colheres de maionese, tá? Senão ela vai ficar muito molhada. 3 colheres de maionese pra essa quantidade é perfeita. E aí mexe e agora é só levar pra geladeira pra gelar, olha isso, que perfeita. Agora eu vou espetar os coraçãozinhos, esse daqui já vem temperado. Então é só espetar mesmo, gente, simples e fácil. Agora eu vou temperar as tulipinhas. Pra temperar, vocês já sabem como eu tempero, né? Vou colocar cominho, colorau, sal e mostarda, gente. Esse tempero fica muito, muito bom. Só espalhar bem pra pegar em todas as tulipinhas. Olha isso, perfeitas. Pelo que eu vi, né? Que aqui é a primeira, aí aqui é a segunda veia. Então até aqui é picanha. Daqui pra cá é picanha. Eita, tá bonita. E aqui é contrafilé. Aqui é picanha. Quem ensinou isso? Eu vi nos vídeos na internet. E essa orelhinha aí? Pensa uma pessoa que gosta de churrasco, gente. É o Vitor, hein? Pudesse ia fazer todo dia. Que ele gosta, hein? Olha que carne linda. Essa aqui você não vai usar? Não. Ah. Mas eu vou separar.
Ó, o Vitor fez uma gambiarra aqui, gente. Colocou um bloco, né, pra não estragar o piso. E aí a gente já começou a colocar aqui as tulipas e os coraçãozinhos. Porque a gente esqueceu de comprar palito, né? Então a gente vai ter que usar esse palito novamente. Mas, ó. Olha a cor desse franguinho. Vou preparar um arrozinho pra gente poder comer. Já peguei a panela, coloquei óleo, alho, cenourinha picada, um pouquinho de sal. Deixei dar uma douradinha, joguei meu arroz sem lavar, eu faço desse jeito, tô viva até hoje. Misturei, coloquei água e agora é só esperar ficar pronto. O arrozinho já ficou pronto, gente. A maionese também, eu já coloquei um pouco pro meu pai, churrasco também pra ele. E aqui é o churrasquinho, ó, que o Vitor tá terminando de assar pra gente poder comer. Já peguei o mousse também da geladeira, ó. Tá com uma cara muito boa, tá firminho, ó. Tá vendo? Olha que perfeito, gente, que ficou. Coloquei tudo aqui em cima do fogão. E olha essa vista, como ficou bonita, viu? Olha as carninhas aqui, gente. O mousse, olha que delícia. Maionese, arroz. Já montei meu pratinho aqui, gente. Olha isso. Que delícia, hein? Coloquei um pouquinho de cada coisa. Arroz, maionese, franguinho, coraçãozinho, pãozinho de alho, carne, linguiçinha. E olha esse pratão. Agora eu vou comer a sobremesa, que é o mousse que eu fiz ontem. E vou experimentar aqui pra ver se saiu bom. A cara tá bonita, né, gente? Vamos ver se o gosto também tá. Já coloquei aqui no pratinho e olha essa consistência, gente. Que delícia! Eu provei aqui, ficou muito, muito gostoso, gente. Bem saboroso, não ficou enjoativo. Ficou uma delícia, sério. Gente, o Vitor lavou a loucinha aqui, ó. Ali é que eu acabei de comer o mousse. Mas ele lavou aqui a loucinha do churrasco. Ainda tem maionese aqui, tem arrozinho também. E tem muita, muita carne, gente. Coloquei esse paninho aqui por conta de mosca, né? Mas tem bastante carne ainda. Arroz pra gente jantar depois. O mousse ficou uma delícia. Sério, ficou muito, muito bom. E eu tomei um banho agora, lavei meu cabelo, né? Pra não ficar fedendo a churrasco, que ninguém merece. E também hoje já era o dia certo de lavar, porque eu lavo na segunda, quarta e sexta, entendeu? Então já aproveitei pra lavar, tá bem cheirosinho. Não vou limpar o chão da cozinha hoje, vou limpar amanhã. Quero descansar um pouquinho, porque comi demais, gente. Deu aquela preguiça, sabe? Quando você come muito, fica, ai, quero deitar. Então eu vou só secar meu cabelinho aqui, que eu vou ir lá na minha mãe rapidinho, né? Que eu tenho que resolver um negócio pra ela. E vou lá na minha sogra também, que o Vitor vai ver ela. Então, vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, do churrasquinho, o primeiro churrasco na casa nova. A gente inaugurou aí fazendo um churrasquinho, porque almoço a gente já fez, né? Mas churrasco mesmo a gente não tinha feito nessa casa. Então, a gente decidiu fazer hoje. Ficou uma delícia, sobrou bastante coisa. Eu acho que a gente até exagerou, né? Assou muita coisa. Mas aí eu já dei pro meu pai também um pouco, ele já comeu, o Vitor já comeu também. E mais tarde a gente janta, né? A gente acabou de chegar da minha mãe e o Vitor falou que queria experimentar essas pizzas. Então a gente vai cortar a metade de cada uma pra gente experimentar. Cada uma de um sabor e vai guardar a outra metade, gente. Né? Porque senão vai ficar muita coisa aí. Churrasco, aí a gente vai assar assim, ó. Um sabor de cada pra gente comer. Porque aí, tô farta de churrasco. Amanhã eu deixo pra almoçar. Aí a gente assou e ficou assim, ó. Um pedacinho de cada uma. De calabresa, de frango e de queijo. Então vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, um beijão e até amanhã, que amanhã já tem vídeo novo, né? Tchau!